estamos em Washington DC, numa das maiores manifestações da história. Mais de 500 mil de pessoas marcham até à Casa Branca. Na luta pela igualdade entre géneros. O dia em que Donald Trump toma posse é também marcado pela maior manifestação do movimento das mulheres. Vamos continuar aqui a acompanhar este acontecimento. Em direto dos Estados Unidos. Juju e Inês. Nene. Tchau! O que é que está a passar ali?